Faça esse vídeo para tranquilizar a todos e a todas que acompanharam o que aconteceu hoje no prédio do Conselho Federal da OAB. Nós fomos atingidos por um incêndio, cujas causas ainda estão sendo apuradas. Havia 5 pessoas dentro do prédio, todas elas foram resgatadas com vida e passam bem. Essa era a nossa prioridade no primeiro momento. Estamos aqui com as Forças Integradas de Segurança do Distrito Federal, recebendo apoio do Corpo de Bombeiros, da Polícia Civil, da Polícia Militar, o apoio de toda a sociedade da advocacia do Distrito Federal e do Brasil, que se solidarizam conosco nesse momento. Então, a partir de agora, apuraremos quais foram os danos materiais obtidos com esse grande infortúnio, mas o que nos era mais importante nesse momento era salvar as 5 vidas que agora estão bem, sob os cuidados médicos, com apoio integral da Ordem dos Advogados do Brasil. Bom. Poder Monitor. Acesse agora e ganhe 30 dias grátis.